Viu desse Batmóvel do filme The Batman, né? Ele é da versão Hot Wheels. Ele não foi. Eu comprei já antes do filme do Batman estrear The Batman. Foi em 2021. Eu consegui achar R$ 12. Eu achei. Eu comprei, né? Essa aqui. A edição, acho que é o modelo. E o modelo, né? Que é o 2020, Mattel, Batmóvel, Batmobilo, que é Batmóvel, né? Batmobilo. Ele tem uma outra versão, que é a roda de borracha, que é meio diferente. E também uma versão meio que ele verde ou cinza. Só que é mais uma repintura de outro Batmóvel. Esse aqui é o Batmóvel mesmo do filme do Batman. E você vê, né, que é um carro meio que normal. Teve muita inspiração o Batman da série do Adam West. Então, se vocês conseguem ver, né, que ninguém lembra a cena do trailer do filme lá do Pinguim. Aqui, ó, aqui é uma placa. Não, aqui é bem, né? Aqui, ó, então a gente consegue ver aqui os detalhes, né? Tem um vidro, né? Consegui ver aqui o banco, né? Tem um banco aqui, dois bancos. O volante, né? Eu sei que também era o volante. Aqui, ó. Tô vendo ali? Aqui é bem preto, né? Né? Eu consigo ver aqui atrás, né? Que tem um. A gente consegue ver, né? Que tem. Aqui como chama? O escapamento, né? A gente consegue ver aqui dois adesivos vermelhos. Vem aqui que sai a fumaça, né? Vamos ver aqui tem uma detalhezinha ali, né? Que o Batman vai e ficou bem bonita. Então, eu mostrei de novo embaixo. Hot Wheels, lembra que a gente tinha aqui, ó, e aquela roda, né? A roda é de metal, né? Eu vou fazer cubação, mostrar um Batman que eu tenho na Imaginext, tá? Então vocês vão vendo como que fica o tamanho, né? Eu acho excelente esse tamanho. Eu acho que pensa nesse do Hot Wheels, né? Pra tirar algumas fotos com a imagem next. Mas é isso. Então, galera, deixa o like, se inscreva no canal, tchau.